Olá, meus lindas lindonas, tudo bem com vocês? E mais um vídeo de Natal, gente, como eu falei pra vocês, vão ser vários vídeos de Natal. Eu tô com uns 6 em mente, mais ou menos. Esse daqui é o quarto. E chegamos no vídeo da lareira, gente, e nesse vídeo também eu vou mostrar o tour pela minha sala, como ela tá linda. E confesso, gente, que essa lareira, dessa vez, eu me superei. Meu Deus do céu, como faz uma diferença enorme, dá todo um charme na sala. Ela tá muito realista, ficou linda, eu estou apaixonada por ela. E vocês acreditam que eu tô sofrendo já antecipadamente, sabendo que em janeiro a gente tem que desmontar tudo, gente? Por mim eu deixava aqui o ano inteiro, pra que desmontar? Se eu posso ter uma lareira o ano inteiro dentro de casa? Por que, não é mesmo? E o passo a passo dela, vocês vão ver aí que é bem rapidinho. Eu não gravei com detalhes porque a montagem dela é a mesma do ano passado. Se vocês assistiram do ano passado, vocês vão entender como eu tô falando. E se você não assistiu ainda, eu vou deixar aqui pra vocês assistirem. Então a estrutura dela é a mesma. A única coisa que mudou foi que em vez de eu usar tijolinho por tijolinho como eu fiz, que foi em EVA que eu cortei, eu usei um papel de parede, que eu achei muito lindo, que eu até usei aqui na parede de casa também. E aí sobrou, e eu falei, não, por que não fazer a lareira, né? Vai ficar muito lindo. E aí ficou maravilhoso, porque ornou com a parede de casa, e aí agora eu tenho uma lareira maravilhosa, que ficou muito realista. E aí eu usei uns tons mais terrosos, mais rústicos, que eu achei que deu todo um toque, um charme inteiro na sala, gente. Que vocês vão ficar apaixonados pela minha sala, eu tenho certeza, assim como eu estou toda vez que eu passo e fico olhando pra ela. E chega de conversa, vamos lá conferir o passo a passo rapidinho? É só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! A parte da montagem da lareira, vocês podem ver que aí eu já fiz a estrutura dela, é a mesma estrutura que eu usei no ano passado. E aí eu vou começar a fazer o fundo, e aí pro fundo eu vou tampar aí com uma caixa, vou virar e vou fazer uma pintura com os tons mais terrosos para dar aquela impressão de queimado. Ali na frente também, para ficar mais oval, só para fazer um detalhe mesmo, vou colar tudo com fita. Em seguida, eu vou revestir a caixa inteira com cola e papel branco. A estrutura toda, como vocês podem ver, a chaminé também é a mesma do ano passado, com a diferença só da parte de cima que eu fiz um pouquinho mais aberta. E aí eu já revesti com o papel branco e a cola e vou começar a aplicar o contact, que é o papel de tijolinho que eu vou usar aí. Aí vou começar a fazer os recortes, tudo bem certinho, deixando o mais lisinho possível. E aí eu já terminei de aplicar o papel, vou começar a posicionar tudo, a madeira, tudo. Vou começar a medir para ver se fica tudo bem centralizado, bem certinho. E vou começar a decorar. Uma tinta cinza e comecei a pintar a bordinha da madeira de cima. Vou usar também uma gradezinha para colocar dentro da lareira. É a mesma gradezinha também que eu usei do ano passado também, só pintei de cinza. E em seguida já coloco também os galinhos secos que eu tenho aqui já para fazer a lenha. Esse negócio aí que vocês estão vendo aí, gente, que eu tô mostrando, eu fiz no isopor 3 vezes. Eu que inventei esse modelo aí e fiz só pra fazer um detalhe ali em cima da lareira.
E aí começa a decorar tudo e o resultado vocês já conferem daqui a pouquinho. E aí, meus amores, gostaram? Viu como é fácil? Como eu sempre falo pra vocês e vou continuar falando, a decoração fica por conta de cada um de vocês. Eu decorei desse jeito aqui, se vocês quiserem me copiar também, fiquem à vontade, façam na casa de vocês e postem pra mim nas redes sociais pra me ver, me marquem lá nas redes sociais, minhas redes sociais estão todas aqui abaixo, me sigam lá. E agora, fiquem aí com o tour da minha sala. E aí, meus amores, gostaram? Gostaram da lareira? Gostaram da minha sala? Como ficou? Gente, eu não vou cansar de falar que eu tô apaixonada por ela. Vocês vão ver mais vídeos de Natal por aí. Vocês vão ver muitas e muitas fotos. Então me sigam lá no Instagram para vocês conferirem as fotos que eu vou postar daqui, porque vão ser muitas fotos. Então é isso, meus amores. Ativem o sininho para receber notificações quando eu postar mais vídeo. Deixa muito, muito, muito gostei pra mim. Compartilha com os amigos. Um beijo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.